Ô, moleque! Isaac! É, acho que... Tá ali, tá ali, cara, aqui, ó! Marquei! Boa, irmão, boa! Só tem um em pé. Quebra o gelo, tropa. Aí, ó, dois em pé. Ah, mano, deixa eu finalizar. Boa, boa, tropa. Mano, deu um fogo ainda pra responder, velho. Tá falando das costas, tá olhando os caras na frente. Eu pego a foda para o fogo. Deitou? Decapa. Não é buscar as carnes. Ah, boa. Buscamos caras até o infinitial. Finalizando. Quebra gelo. Puxa. Pega o bigolão. Pega o bigolão pra adiantar. Deitou dois. Tá porra! Salvou, lá na frente. Tô correndo. Tô correndo pra onde? Pra ponte? Não sei, velho. Tu sei que pegou o chupetinho. Vou pegar o chupetinho e tô indo atrás. Deitei. Só tem mais um.